Ao completar 75 anos, a Justiça do Trabalho representa uma das grandes conquistas dos trabalhadores brasileiros. Ela foi criada em 1941 pelo ex-presidente Getúlio Vargas, 2 anos antes da promulgação da CLT, a consolidação das leis trabalhistas. A fim de defender os interesses mais legítimos do povo e promover as medidas indispensáveis ao bem-estar dos trabalhadores. A CLT é o principal conjunto de leis no país que disciplinam as relações entre os patrões e os empregados, como, por exemplo, férias remuneradas, 13º, salário mínimo e jornada semanal de trabalho. Esta e outras histórias estão sendo lembradas e discutidas em uma série de eventos em Brasília. Nesta quinta, o TST abriu as portas para comemorar as 7 décadas do tribunal com o lançamento de um selo comemorativo e de um livro chamado Tribunal Superior do Trabalho, 70 anos de Justiça Social. É muito importante nós, ao passarmos 75 anos e comemorarmos essa data, pensar no que foram esses anos e fazer uma reflexão de como nós podemos melhorar. A Justiça do Trabalho, no meu modo de ver, é a mais bela das justiças, porque trata de cuidar da relação entre capital e trabalho, e a gente sabe que o trabalho é onde as pessoas organizam as suas vidas. O TST é o principal órgão da Justiça do Trabalho no Brasil e tem como função uniformizar as decisões trabalhistas. É formado por 27 ministros, que são escolhidos pelo Presidente da República e aprovados pelo Senado. O presidente Michel Temer participou da cerimônia e recebeu uma condecoração, a Ordem do Mérito Judiciário do Trabalho. Temer afirmou que todas as reformas que estão sendo propostas pelo governo têm um único objetivo: reduzir a massa de desempregados no país, que chega a 12 milhões de pessoas, e que a atualização das leis trabalhistas pode garantir a retomada do crescimento econômico. Nós temos norte claro: a reconstrução nacional, o diálogo, a pacificação do país. Em meio às corajosas reformas que, com o apoio do Congresso, estamos levando adiante, perseguimos meta fundamental, que se resume, na verdade, a uma palavra: emprego. Mas para criar empregos, para gerar prosperidade, para que as famílias possam sentir-se amparadas em seu desejo de uma vida melhor, é que estamos empenhados na construção deste país renovado.